Qual é, rapaziada, beleza? Mais um vídeo novo. Nós estamos testando aí essa pipa-peão que nós fizemos. Dá um salve os dois aí, dá um salve aí. Aí como é que ela tá? Um alto filé. Nós fizemos aí, falamos que ia fazer o teste dela. Ela tá aí no alto aí pra vocês. Dá o like, se inscreve no canal. O vento tá forte pra caralho aqui. Fortalece aí o canal. O vento tá forte. O vento tá forte pra caralho aqui, rapaz. Tá doido? O sol tá quente. Agora são 3h20 da tarde. E fortalece aí, se inscreve no canal, bate nossa meta aí. Deus te abençoe. Ela aí, ó. Nós fizemos aí. Nosso companheiro aí. O vento tá forte pra caralho. Beleza? Olha lá embaixo como é que tá. Lá embaixo tá meio nublado, aqui tá um sol quente, vento pra cá, tá ventando demais, cara. Como é que chove? É, de noite, né, claro. Vou fazer um teste dela aí, ó. Aí. Fazer um teste. Aí desceu. Fazer um teste pra vocês. Mais um vídeo, se inscreve no canal. O vento tá ventando pra caralho. Agora dá só uma olhada aqui no local pra vocês. Sol quente pra caralho. Vou fazer um teste lá. Deve até botar uma sacolinha ali na pipa-peão aí. Fortalecendo aí. Tá ventando demais hoje. E pode dar de lado aí. Ela arrastando aí, galera. Ela passou aqui na frente agora. Tá querendo cair, vai. Arrasta ela. Ventando pra caramba contra o vento. Essa moleque como é que abraça. Nossa senhora, desceu. Nossa. Ah, moleque, como é que faz barulho? É, filézinho, no vídeo aí que nós fizemos aí pra vocês. Tá doido? Tá filézinha aí, ela tá obra-prima aqui do canal. Se você tá gostando, dá o like. Se inscreve no canal, comenta aí o que você achou. Tá atrapalhando demais. Tá ventando demais, galera. Eu tô falando pra caralho. Aí, galera, beleza? Olha a rainha que nós fez. Mais geral aqui. A raia tá foda.